E aí, pessoal? Para quem acompanhou o último vídeo aqui do canal, da minha viagem com o meu sogro para pescar aqui na barragem do Igaci, então viu lá a Cachoeira Jangadão e tudo que aconteceu durante a vinda até aqui, né? Então hoje vamos, quer dizer, agora, né? Hoje, olha, agora vamos colocar o drone lá na Ilha dos Gatos, né? Para você que é daqui, já conhece Ilha dos Gatos. Para você que não é, então assista aí o vídeo do começo ao fim, né? A Ilha dos Gatos aqui no Igaci é essa ilhazinha que a gente tá vindo, vendo aí agora aqui, olha, pessoal. Vamos colocar o drone para lá e vamos ver o que é que a gente encontra nas margens da Ilha do Gato aqui do Igaci, né? Para ter acesso a essa ilhazinha, é somente de barco, né? Para quem tem aqueles barcozinhos de pesca, como aquele que a gente passou no caminho, rapaz, no carro de boi, então consegue vir para aqui, né? A outra forma seria atravessando de um lado a outro, nadando, né? Que não é o meu caso, né? Meu caso não é esse, né, pessoal? Olha só que top, pessoal. Aqui embaixo, né? Vocês vê que tem bastante junco, né? Nas margens aqui do rio, aliás, da ilha, né? E vamos colocar aqui o drone aqui de lado. Vocês vê que tá bem verdinho, né? A vegetação aqui da ilha. Essa Ilha dos Gatos aqui, o pessoal costuma vir bastante para esse outro lado, por conta que, como não tem muito acesso, então tem bastante peixes, né, pessoal? O acesso que tem aqui é somente por meio de barco, né, pessoal? Ali eu já vejo que tem um pessoal ali, olha, naquela pontazinha ali. Deixa eu começar a tá girando aqui o drone para não mostrar lá, né? Vocês veem que ali tem uma casinha, aquela casinha ali provavelmente seja de alguém para estar guardando as peças, né, pessoal, que vem pescar aqui, né? Olha só que top. Tem umas outras casinhas ali. Ali eu já tô vendo já os barcos e os pescadores, né? Olha lá. Nesse local aqui, né, pessoal, passa o rio Cururipe, né, pessoal? Olha lá, o pessoal ali embaixo, né, os barquinhos ali, olha, que barquinho, parece que ser até novinho, né, esses barquinhos daqui, olha. Caraca, mano, tô a 4 minutos de vídeo da segunda bateria aqui do drone, né? Fazendo esse vídeo meio-dia em ponto, pessoal. Mais de meio-dia. O sol tá tinindo aqui. Mas foi o horário que eu tive de fazer o meu vídeo, né? E o tempo tá mudando, pessoal. O tempo tá mudando para chuva, né? Não sei se vai chover. Mas como eu não quero aguardar se vai chover ou não, né? Então tô fazendo logo um vídeo, né, pessoal? Olha só que top, né? A ilhazinha ali embaixo. Ali, olha, parece até o rabo de um peixe, pessoal. Aquela parte ali, olha. Parece até o rabo de um peixe, né? 7 km de água, pessoal. Aqui tem, aqui na barragem do Igaci, é 7 quilômetros, né? De água, pessoal, tá? Essa represa, o rio que passa aqui nessa represa é o rio Coruripe, que eu já fiz uns outros vídeos aqui no canal, né? Fiz de lá do Poção, né? O rio Cururipe, dependendo do local, vai mudando de nome, né? Então, o rio Poção, que também é rio Cururipe, e o rio que passa lá no Limoeiro de Anadia, né? Para quem não viu ainda o vídeo de Limoeiro de Anadia, dá uma olhadinha aqui nos vídeos do canal, que ficou show de bola, pessoal. Olha só que top. Vou colocar o drone agora para lá onde está o meu sogro, né? Meu sogro, ele tá ali do outro lado. E eu vou colocar o drone para lá, quero ver o que é que ele está fazendo, se já pegou algum peixe, né? Aliás, ele já pegou o peixe, né? Como vocês viram no vídeo anterior, provavelmente eu já tenho sortado o vídeo, então vocês já têm visto que ele já pegou um peixe, né, pessoal? Eu já coloquei então no canal, né? Olha só, ali embaixo tem um barquinho ali embaixo, olha. Deixa eu colocar o drone e baixando o drone e fazendo um círculo, né? Para o drone não tá baixando de vez, né, pessoal? E nisso eu vou estar mostrando para vocês as margens aqui
barragem do Igaci, né? Olha só, o cara ali tá provavelmente esteja soltando alguma rede de arrasto, né, pessoal? Vocês sabem o que é rede de arrasto? A rede de arrasto é aquela rede grande, né, pessoal, que só solta com barco ou outra coisa do tipo, né? O cara solta, vai jogando na água as partes da rede, né? E depois puxa, né? Vai batendo no quando nas margens do rio, bate, que é para os peixes ir para ela, em direção a ela, e depois puxa, né? Olha lá o cara no barquinho ali, olha, soltando a rede, pessoal. Olha que top, parece até cena de filme, hein? Vocês veem que tem uns pontinhos ali embaixo, olha. Deixa eu posicionar melhor aqui o drone. Cara, cadê ele? Caraca, quase que perco ele ali. Olha lá, pessoal, ele com o remo, né? Uma na mão do outro lado do remo, puxando a água, né? Fazendo o barcozinho se deslocar. E a outra mão soltando a rede dentro da água, né? Vocês veem que é uma rede bem grande, né? Por isso que se chama rede de arrasto, pessoal. Porque quando puxa, vai puxando todos os peixes, né? O peixe que tiver ali naquela área, então vai sair muito peixe aí nessa rede, né? Olha só que top, olha o tamanho. Opa, olha a imagem a restezinha do drone ali embaixo, olha. Vocês veem que tá bem claro, né? É meio-dia em ponto e o tempo tá se formando aqui, pessoal. Olha só, caraca, mano, o cara vai chegando já. Nessa ponta aqui que já tem junco, olha. Deixa eu subir aqui o gimbal. Olha lá o junco, pessoal. Vocês viram onde é que ele tava? Ele tava no meio da barragem e já vai chegando aqui, nessa ponta de junco, olha. Para vocês verem, né? Porque o nome rede de arrasto, né? Olha só. Aqui, olha, já é essa ponta aqui que parece que a gente viu do alto, que parece com o rabo de um peixe, né? E o cara já vai chegando. Opa, caraca, mano, olha. Cara, as garças agora passou aqui tirando um fino do drone que eu quase que. Caraca, mano. Olha que é água, pessoal. Deixa eu ver, localizar aqui onde é que tá meu sogro e minha sogra. Olha só. Olha onde eles estão ali, olha. Aquilo é o meu sogro, pessoal. Deixa eu colocar o gimbal aqui para baixo e vamos baixando o drone ali, olha. Vamos baixando o drone ali, olha, pessoal. Olha onde ele tá ali, olha. Olha a posição dele ali dentro da água. Caraca, o homem é corajoso, hein? O homem é corajoso quando se trata de pescar, ele não brinca em serviço. Olha lá minha sogra, minha esposa. Caraca, mano. Olha lá. O homem tá atoladão dentro da água, hein? Caraca. Só deu para conhecer por causa dessa roupa dele aí, nada chamativa, né? Não é nadinha de chamativa essa roupa dele. Olha lá. É ele mesmo, olha. Dando tchauzinho aqui para o drone. Deixa eu colocar o drone para cá agora. Ali, minha sogra. E a minha esposa, cadê ela? Olha ali. A minha esposa ali, olha. Vocês veem que esse capim aí, pessoal, tá? Ainda tem esses capim aí. No tempo do verão não tinha água, né? Por isso que cresceu esse capim aí, né? Como choveu muito aqui no Nordeste esses dias, então a água acabou tomando de conta dessa parte, né? Olha só minha esposinha ali. Ali, olha, o cara ali pescando, olha, pescando, tentando, né? Tentando pegar camarão, porque os camarão aqui, pessoal, tá um caso sério, hein? Pra gente encontrar camarão, opa, esse cara aí eu conheço. Esse cara aí de vermelho aí eu conheço. Esse cara aí é lá de Itaquarana também, pessoal, tá? Quem faz portão é ele, hein? Olha só. Vamos colocar o drone pra ali, que ali foi onde a gente chegou, né? A gente veio por ali, para aquela parte ali, olha. Olha lá os barquinhos. Ali mais um pescador. Pessoal. Olha lá os barquinhos ali, olha, que eu filmei para vocês. Quem assistiu o último vídeo? Quem assistiu, deixa aqui nos comentários, pessoal, tá? Quem assistiu que gostou, deixa aqui nos comentários. Ali o troço bunda. Ah, pessoal, me lembrei, né? O nome daquele troçozinho que parece um labirinto, o pessoal chama de troço bunda também, né? Que é para dar acesso ao outro lado do cercado, pessoal. Olha lá, pessoal pescando ali mais na frente, né? Mais junco ali, olha. Para quem não conhece o que é junco, que faz esteira, né? E o pessoal do Nordeste tem um pessoal que faz esteira, pessoal, para colocar tanto para você dormir no chão, né,
uma tardezinha de lazer, né? Você descansar. E tanto também para outras pessoas usam para colocar entre o lastro da cama e o colchão, né? Que é a esteira, né, pessoal? Que é feito de junco, né? Olha só, essa parte ali, pessoal, de mato que vocês estão vendo seco, o meu sogro da última vez que ele veio para cá, ele disse que estavam passando veneno ali. Olha como tá agora, né? Vamos colocar o drone para lá, né? Vocês veem também que lá mais na frente tem um muro, né? Aquele muro ali, ele vem de lá, da cidade de Jaci, né? Aquela parte ali, tem um nomezinho que o pessoal chama, pessoal, para chegar aqui na ilha, né? Que vem de lá de Jaci. O pessoal chama de Toca do Jacuípe, né, pessoal? Acabei lembrando, né? Toca do Jacuípe, né? O pessoal vem ali, para aquele lado, que é um local que tem um pouco de areia, né? Para as margens aqui da barragem, né? E também que dá acesso aqui à Ilha dos Gatos, né? Olha só, ali mais dois barquinhos ali embaixo, olha. Pessoal, aqui na água ali. E tem mais outros barquinhos ali, olha, nas margens, olha. E mais pessoas pescando, pessoal, tá? Tem mais gente pescando aqui, olha. Caraca, hoje foi o dia, hein? Hoje foi o dia da pescaria, pessoal. Hoje foi o dia, né? Caraca, olha lá. E para você que não é inscrito aqui no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação e deixa o seu joinha, né? Não se esquece de deixar o seu joinha, pessoal, que é para estar aumentando aqui a audiência do canal e para que outras pessoas venham estar visualizando, tá? Que é para a gente ir para mais lugares diferentes, né? Para estar fazendo novos vídeos e apresentando lugares lindos como esse, pessoal, tá? Então não esquece de sentar o dedo aí no like, pessoal. Olha que é água, água chega a estar clarinha essa hora do dia. Olha lá os dois pescadores ali embaixo, olha. Aquele dali vai atravessar, parece-me que vai atravessar aquele dali, olha. Cara, ele vai numa carreira, hein? Eu que não quero se aventurar num troço desse. Só se for com colete. Um colete salva-vida, aí eu tenho coragem. Mas sem isso, tô fora. Tô fora mesmo, pessoal. Olha lá. Cara. Deixa eu baixar aqui mais o drone. Olha ali, pessoal. O cara vai lá que vai a mais de 1.000, hein? É. Tem umas pessoas que têm umas coragem para tudo, né? Eu não tenho essa coragem aí, não. Vou confessar para vocês que eu não tenho essa coragem, não, pessoal. Olha lá. Cara, ele deve ir para ali, olha. Bom, eu vou estar voltando aqui o drone, que o cartão de memória que eu estou usando é de 16 GB. E eu estou fazendo esse vídeo em 4K, né? Como eu comecei os outros em 4K. Então, estou finalizando esse em 4K também. 4K ele consome muito espaço, pessoal, de memória, né? Então, eu vou pegar voltando para estar finalizando aqui o vídeo, né? Quando eu for editar, eu vou estar colocando esse vídeo em 2.5, né? Não vou deixar em 4K, não, pessoal, tá? Que é muito arquivo para estar enviando para o YouTube e demora muito, né? Olha lá a casinha. Vou colocar o drone aqui mais baixo para estar passando aqui por cima dessa casinha, né? Ali tem uma portinha, olha, olha as garças ali passando. Ali tem uma portinha. O pessoal deve guardar alguma coisa aí nessa casinha, pessoal. Deve guardar alguma coisa, né? Cara, a memória aqui do cartão de memória tá indo embora em 16 GB em dois vídeos, pessoal, tá? 16 GB em duas baterias foi embora, né? E nem deu para gastar a outra bateria toda. Essa outra bateria aqui ainda tem 50% de bateria, né? Aliás, tem quase 50%, né? Então vai ficar muita bateria ainda para ser usada, que dava para estar fazendo mais vídeo. É o cara ali embaixo. E é isso aí, pessoal. Espero que todos tenham gostado. Forte abraço no coração de todos. Tchau, tchau. Fui!